Opa, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Hoje eu trago pra vocês mais um jogo. Hoje eu trago pra vocês o jogo Ice Cream Jump, um jogo que me chamou a atenção porque é bom, é divertidinho, é legal, mas ao mesmo tempo é idêntico e não sei se nem sei se é da mesma empresa, viu, galera? E mesmo que seja, é meio estranho, não é? É idêntico ao Happy Jump. Esse é o Ice Cream Jump. Eu não entendi muito porque o jogo é exatamente igual, só muda o nome e o personagemzinho. Tá, e tem um arco-íris na frente que isso não tinha, antes era frutas. Mas assim, complexo, né? Porque se for da mesma empresa, a empresa fez o mesmo, basicamente o mesmo jogo. E se não for da empresa, isso é uma cópia descarada mesmo. Não sei. Opa! Isso aqui, pera aí. Isso aqui é o bonequinho. Esse Stanberry aqui é o bonequinho do outro jogo, galera. Você transforma isso no outro. Enfim, vamos jogar. Ver se pelo menos a jogabilidade muda. Ah, cara, até isso é igual. Mas aí, se você gostar desse jogo, você pode baixar ele gratuitamente, beleza? Ah, tem uns bichos diferentes. Ah, pelo menos os monstrinhos diferentes. Esse jogo é minimamente diferencial do Happy Jump. Eu tô achando até que é um pouco mais fácil. O Happy Jump tava mais treta com os dos bichos. E eu morri. Ah, tem os boosts aqui, normal, que você tem que pagar. Tipo esse aqui, eu vou gastar esse aqui, ó. 35 mais uma bala. Ah, legal. Esses negocinhos aqui que parecem doces, tá, galera? Esses negocinhos amarelos, não sei, esses pontinhos, são moedinhas. Aí você tem que pegar essas moedinhas. Eu não expliquei muito no outro jogo, né? Você vai pegando essas moedinhas, que inclusive te dão um boost básico aqui. Ah, morri. Essas moedinhas que você vai pegando servem para várias coisas. Você pode pegar o seu bonequinho fofinho. É fofo, né? Vamos ter que admitir que são fofos, de certa forma. E olé. E você vai ter que fazer o quê? Com essas moedinhas. Você pode comprar bonequinhos novos, totalmente diferentes. Você pode comprar poderes. Sim, esse jogo tem mini poder, mini poderes. Fofos também. Então, tanto quanto os personagens do jogo. Eu morri de novo. E você também pode. É, vamos dizer assim, customizar o seu bonequinho. Só que você vai ter que gastar alguns coisinhas, coinzinhos para comprar chapéus, essas coisinhas, sabe? Customizar realmente o seu bonequinho. Eu achei esse jogo bacana, o próprio Happy Jump. E aí fica a deriva, qual que você prefere baixar? Porque se for da mesma empresa, não faz muita diferença. É basicamente o mesmo jogo, tá, galera? É o mesmo jogo, sem brincadeira. Tô falando totalmente sério, é o mesmo jogo. E eu já tô com uma boa pontuação aqui, não morri ainda. A proeza incrível de não morrer ainda. E galera, um diferencial que era mais fácil morrer no outro, né? Esse aqui não. Olha, tô indo longe, galera. Tô indo bem longe. Tô impressionado com a minha longitude. Eu morri. Caramba, galera, fiz 17 mil pontos. Vamos ver com o dinheirinho que eu consegui. Que eu consigo, né? Nossa. Vamos lá. 1.700, 1.300. É, você vai ter que juntar bons coins aqui pra fazer. Vamos ver o que eu posso aprimorar aqui no personagem. É caro também. É bem caro. Parece que. Aí tem uns poderzinhos. Nossa senhora, 4 mil moedas. É, galera. Vamos comprar. O que dá? O único que dá. Se tem um Burry aqui, confirmar, eu vou equipar ele. Eu não tenho dinheiro pra isso também. Pô, por que eu tenho dinheiro? Tenho dinheiro pra nada. Eu não tenho dinheiro pra nada. Eu vou ter que conseguir aqui dar o meu jeito. E sem querer eu comprei um boost ainda. Sou muito inteligente, sou um gênio. Por isso que eu falo, sou um gênio. Gastei todo o dinheiro em boost. E por essa palha burrice. Foi burrada. Que você deixa o boost aqui? Filho da mãe faz você de propósito gastar suas moedas. Ué, eu não tinha deixado de novo. É, galera. O jogo é bom, divertido, vale a pena baixar. Você vai perder altas horas aí se divertindo, jogando se quiser. O jogo é leve, funciona em qualquer celular. É bom. Lembrando que você precisa, pra movimentar o bonequinho, você precisa de mexer a tela do seu celular, beleza? Então, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, dá um like pra fortalecer o canal. Se inscreve se não for inscrito. Tem conteúdo novo todo santo dia, beleza? Obrigado por ver mais o vídeo. Falou!